E a previsão que nós temos é justamente essa, que o frio será frequente este ano. O ano de 2021 foi marcado por um inverno acima da média. Tivemos um inverno rigoroso em 2021. E esse ano a gente deve repetir a dose. Talvez até um pouquinho pior até. Essa é a previsão. Os modelos indicam justamente isso. É claro que teremos alguns dias a menos, até dias de calorzinho, especialmente aqueles dias que antecedem a chegada da frente fria, o noroeste. Quanto às chuvas devem ficar dentro da normal. O que, para a Baixada Santista, não existe estação seca, as chuvas que podem até às vezes cair como em forma de pancadas, mas nada comparável ao verão, certo? Então protejam-se, vamos tomar bastante água, hidratação é importante nessa época do ano. As pessoas idosas agasalhar bem as extremidades do corpo, porque o frio ele é um vasoconstritor, ele aperta, né? Ele contrai as artérias. É isso aí, gente. Então, um ótimo inverno para vocês. Se cuidem e até a próxima.